Aos milhares, os torcedores de futebol dirigem-se para os estádios, através de trens, ônibus, automóveis e mesmo a pé, com sol ou chuva. O futebol é uma paixão estranha que toma conta do brasileiro. Por que você vem ao futebol? Eu venho porque atualmente eu acredito que o esporte seja como se a diversão mais barata atualmente que nós temos no Brasil. E é vamos dizer, uma distração inocente, né? E eu venho pelo estádio, como se dizer, eu acredito que o futebol, o esporte, principalmente o nosso futebol, é um ambiente que melhor se ajusta à psicologia brasileira, né? Mais de 10 mil jogos se realizam cada semana no Brasil. E aos domingos, uma multidão incalculável esquece de tudo para ver seus ídolos. O negócio é o seguinte, o torcedor vem no campo aplaudir o time dele. Porque numa hora dessa, um só classificante, conforme está esse aqui, ele nem lembra que deve uma prestação lá na casa fulano e tal, ou então deve pro vizinho, não dá nem para lembrar. Nem pros amigos também. Nem pros amigos também. O jogo vai começar. A torcida agita-se. No campo, um dos maiores quadros do mundo, o Santos. Vocês conhecem esse moço? Esse aí? Ele aumentou a paixão do brasileiro pelo futebol. Um nome que até criança de 3 anos aprendeu a gritar com entusiasmo. Pelé. Eu vejo futebol, pode estar chovendo, não tá, sou corintiano. Perco dia de serviço, mas eu vendo o jogo. Sou corintiano para qualquer maneira. E agora atenção, preparem-se. Vamos viver juntos as emoções desse grande espetáculo. O futebol dos ídolos, dos dribles sensacionais, das jogadas brilhantes, dos gols extraordinários. Parece impossível. Nós costumamos dizer que são gols no melhor estilo brasileiro. Thank you.
O futebol é um misto de ciência e arte. Um pouco de malabarismo. Capaz de conduzir milhões de pessoas ao delírio, com derrota ou vitória do time preferido. E capaz de proporcionar aos seus artistas, 100 mil em todo o Brasil, a ilusão dos grandes salários. Entre sua vida particular e profissional, os jogadores mais famosos são obrigados a reservar um bom tempo para os autógrafos, os elogios, os abraços. E viver sem tudo isso é a mesma sensação de ficar sozinho num estádio vazio, cercado apenas pelo silêncio. Nasce aí uma vocação. Nos bairros pobres de São Paulo, os meninos sem dinheiro e sem escola adquirem o gosto pelo futebol. Um campo de terra, duas traves, uma bola remendada e pés no chão. Eis a fórmula simples para começar. Sem meios de frequentar os clubes esportivos, cercados pelos edifícios, fábricas e várzeas, eles encontram no futebol um desabafo. Aprendem a dar o primeiro chute numa bola. E aprendem também a sonhar. Com dinheiro, com aplausos, com um futuro melhor, com a glória. Que chega apenas para uns poucos. Menino? Ei, menino! Boa sorte! E até o nosso próximo encontro nos grandes estádios. Meu nome é Luiz Carlos de Freitas. Nasci em agosto de 1946. Jogo no Palmeiras e mais ou menos uns 5 anos. Pretendo ser jogador de futebol daqui a 1 ano e meio, mais ou menos. Eu fui escolhido entre mais ou menos 2 mil garotos para interpretar o papel de Pelé. E meu salário mais ou menos foi 100 mil cruzeiros. Mas eu tive uma tristeza muito grande porque minha mãe faleceu antes de o filme ser exibido. Eu moro com meus pais e meus irmãos no bairro da Casa Verde. E numa casinha um pouco simples, mas que é bem cômodo para todos nós. Eu, no cinema, foi bom e não foi ser Pelé no cinema. Porque de um lado o pessoal começou a me chamar de mascarado, de me dizer que eu estava querendo imitar Pelé. E eu também não quero ser Pelé, eu quero ser Luiz Carlos, quero ser um jogador com a minha própria personalidade e a minha própria moral. E aqui, estou aqui no Palmeiras tentando, e agora que fui convocado para essa seleção juvenil que vai ao exterior, vou voltar e tentar jogar no time de cima e ganhar um pouquinho de dinheiro e ter um pouco de fama para poder ajudar meus pais que são modestos. Evidentemente, Feijó tem qualidades, mas também esta situação toda especial, advinda com o filme do Pelé, e trouxe uma situação de um avanço na sua carreira. Mas agora nós estamos procurando colocá-lo no seu devido lugar, no seu devido tempo, e ele compreendeu realmente esta situação e está procurando seguir aquela trilha, aquele caminho certo. Ele não pode ser Pelé. Pelé é Pelé. E Feijó, evidentemente, tem muitas qualidades para se tornar um grande jogador, como os outros mais que estiveram na seleção olímpica em Tóquio e aqueles que aqui estão defendendo a jaqueta da Federação Paulista de Futebol, assim como outros tantos que não foram convocados em virtude da situação do campeonato.
O treinador Feola estava certo. Nem todos podem ser Pelé. Nem todos serão milionários como Pelé. Mas as obrigações são as mesmas. Vai! Mantém o ritmo. Mantém a perna esticada. Vamos acabar logo, para ir embora logo. Ganhar o dinheiro logo. Posição? Bom, tendo-se em vista a vivência que nós temos com os problemas do jogador de futebol, analisando o seu comportamento emocional, nós podemos verificar que o jogador de futebol não é realmente um ser comum. Ele deixou de ser um ser comum para se tornar um objeto, inclusive, de domínio público. Acima! Hop. Volta! Acima! Hop. Volta! Acima! Hop. Volta! Acima! Hop. Volta! Acima! Hop. Segura! Volta! Acima! Hop. Volta! Puxa bem de encontro ao tórax! Acima! Hop. Volta! Acima! Hop. Volta! Acima, hop! Acima, hop! Acima, hop! Acima, hop! A cabeça lá em cima. Acima, hop! Volta! É preciso analisar, porém, por que que nós consideramos o jogador de futebol não um ser humano comum. Há vários fatores que implicam nessa razão de ser. O jogador de futebol é um homem cuja profissão é limitadíssima. É uma profissão em que o seu ganho material para a sua sobrevivência, dos seus, da sua família, se resume em apenas 15 anos de vida. E agora, o que pensa um homem cujo ganho material se resume em apenas um pequeno trecho da sua vida? O que será esse homem depois, quando terminar o futebol? Como ele fará para ganhar o sustento da sua família? Será que os seus amigos serão os mesmos de agora? Será que a crônica vai analisá-lo? Vai estimular da mesma forma que faz agora? Essas são as perguntas que nós precisamos fazer a nós mesmos ao analisar um jogador de futebol. Bem, outro problema sério que o médico dentro do futebol encontra é aquele do jogador recém-tratado, recém-curado de algum problema sério, que tem receio de voltar a jogar e voltar a disputar boas partidas em função de uma lesão ou de uma contusão recentemente tratada. Evidentemente, é um trabalho de psicologia, de preparo espiritual que a gente deve proceder nesse atleta para que ele se sinta à vontade, se sinta normal, se sinta como antes da sua contusão. Bem, o problema nosso, do jogador em si, a contusão é difícil no início, mas a recuperação nossa é que nos perturba bastante, porque, inclusive, essa parada que nós somos obrigados a ficar parado é que nos deixa psicologicamente um pouco abatido. Mas são coisas que nós devemos superar dentro do futebol, e contusões são coisas mesmo, consequências desse próprio futebol. Dois jogos por semana, quatro treinos, sem descanso. Quando para, é porque está doente ou machucado. A cada parada, o medo aumenta. A competição é grande.
ele perde o lugar para sempre e fica esquecido. Quanto paga o torcedor em cada jogo? Bastante diante do pouco que ganha. Para enfrentar sol, chuva e derrotas. O torcedor garante os salários dos grandes artistas, sustenta os clubes e proporciona em cada jogo rendas de milhões de cruzeiros. Na hora da briga, é sempre a mesma coisa. Prender sem explicações. Um campeonato duro, um campeonato difícil, como é esse campeonato paulista. Entretanto, o Santos saiu-se bem, ganhou bem e hoje, aqui em Vila Belmiro, deu uma demonstração da sua fibra e da sua capacidade, mostrando que é, de fato, o campeão do Brasil, o campeão de São Paulo e o campeão do mundo. Após cada jogo, o abraço dos diretores. Mas só se vencer. Por todos e todos por um. Portanto, a toda a diretoria, a Nicolau Moran, que responde pela vice-presidência de esporte, Augusto Saraiva, que é do departamento de futebol, a Thier Jorge Cury, que é o presidente, eu sou vice-presidente de administração, toda essa diretoria, todos os seus diretores, coesos, apoiaram os atletas e daí é esse resultado que nós vemos vindo desde 1955. Sempre unidos, sempre coesos e aí estamos, liderando há 10 anos quase o futebol do mundo. Alguém entre vocês gostaria de ser jogador? Como Pelé? Então prestem atenção. Olhem o tranco. Mais um. Outro. E outro. Mesmo Pelé, o maior jogador brasileiro de todos os tempos, tem dificuldade em enfrentar os riscos do futebol. Está sempre ameaçado e nas suas pernas traz as marcas do adversário inconformado. Mais de 30 cicatrizes. Pelé, a primeira pergunta eu faço a você. Eu já fiz vários tipos de perguntas, hoje quero fazer uma assim. Você acha que a fama lhe faz bem ou lhe faz mal? Há certos momentos que é bom a fama, porque é melhor a gente ter a fama do que ser uma pessoa esquecida. Há momentos também que queremos estar sossegados, estar tranquilos, e a fama atrapalha. Mas eu posso adiantar que é melhor ter fama boa do que não ter nada. Bem, mais uma pergunta, Pelé. Você acha que a vida de jogador de futebol é boa? Eu não acredito que seja boa a vida do jogador de futebol. Uma, porque o jogador de futebol é um escravo. E não tem dia marcado, não pode se comprometer, não pode fazer compromisso com ninguém. E outra, porque é uma profissão de 15 anos. Você vê que a profissão de jogador de futebol são apenas 15 anos. O jogador que tem sorte nesses 15 anos de fazer o seu pé de meia está bem. Mas o que não tem sorte nesses 15 anos fazer
esse pé de meia, futuramente como que viverá. Bem, Pelé, para encerrar. Eu sei que você, como todos jogadores, teve seu início, é muito natural. Mas muitos não dão valor ao que já alcançaram. Então eu lhe pergunto, foi difícil o seu início de carreira? É claro, todos os começos são bastante difíceis. Acredito que em todos os setores da vida, o começo é bastante difícil. Eu tive dificuldade e posso também adiantar que, ao mesmo tempo, tive facilidade, porque encontrei bons amigos aqui no Santos, encontrei bons companheiros, me ajudaram bastante. E se eu sou o que sou hoje, eu devo muito aos torcedores do Santos, principalmente, aos amigos do Brasil e, particularmente, aos jogadores do Santos. Muito obrigado, Pelé. Um grande abraço. Bem, foi o maior craque do mundo que esteve com o senhor. Eu acho que meu irmão é o maior jogador do mundo porque eu estou com a massa, entende? E é um fato, porque todo mundo acha que ele é o maior jogador do mundo, então eu também acho que ele é o maior jogador do mundo. Aliás, não porque o pessoal acha, porque eu vejo também que ele é o maior jogador do mundo. Porque aquele que não estiver com fato é louco. Então todo mundo acha que ele é o maior jogador do mundo, então eu vendo que ele é, sei que é também, é o maior jogador do mundo. Eu não poderia ir contra de maneira alguma. Quero dizer a você que, de qualquer forma, eu não seria um grande jogador de maneira alguma. Nunca hei de ser um grande jogador de futebol. Sempre esse jogadorzinho, como vocês veem, jogador assim, medíocre, vamos dizer assim, entende? Porque você sabe que na família, tendo duas pessoas cobras no futebol, é muito difícil. Porque o Pelé já joga pra mim e pra família toda. Entende? Eu fico completamente satisfeito, fico plenamente satisfeito em saber o que ele é. Pra mim, eu tô... Entende? Escuta uma coisa, por que você quer ser jogador de futebol? Só porque o Pelé é ou não? Não, eu nunca quis ser jogador de futebol, eu apenas jogo futebol assim por uma questão de, vamos dizer assim, um esporte, um divertimento, uma variante. Não para ganhar a vida? Não para ganhar a vida, porque você já viu, se eu for procurar ganhar a vida com futebol, eu morro de fome. Não, ser jogador de futebol profissional, de um modo geral, não é bom. Pois o jogador tem passe preso, concentrações alongadas, excursões intermináveis, o que totaliza com que o jogador se torne um escravo do clube e das vontades dos dirigentes e dos seus clubes. Encontramos muitas vezes dirigentes que nem sempre veem a dificuldade com que os jogadores têm, encontram na vida para se dedicar de corpo e alma ao clube, e esses dirigentes não dão o devido valor ao atleta. Sou Osmo Alves Calazans, jogador profissional de futebol. Joguei muito tempo no Bangu Atlético Clube, onde tive a felicidade de ser convocado para a seleção brasileira, na qual me tornei bicampeão mundial e mantendo esperança em voltar a ser convocado para o Tri Mundial na Inglaterra. Osmo, bicampeão do mundo. Ex-jogador de grande clube, esquecido numa cidade pequena. Qual a razão? Foi acusado de suborno pelos dirigentes. Em relação ao problema excursão e concentração, eu sei que tem sido até hoje um problema bastante difícil para as esposas e jogadores enfrentar, porque eu tenho tido bastantes exemplos, inclusive um exemplo eu tive numa excursão que ele fez de 3 meses e 10 dias.
Foi uma coisa mesmo emocionante, porque eu senti bastante a falta dele. Inclusive, eu tive um traumatismo de nervos que até hoje veio abalar minha saúde. Eu me sinto hoje que não sou mais aquela que tinha aqueles nervos fortes. Eu estou completamente exausta. Meus nervos estão cansados de tanta emoção, de tanta espera, assim, sobre as viagens demoradas, e eu sinto bastante traumatismo. E assim, quando eu me encontro só, que ele está nas concentrações, na excursão, isso não posso deixar de relatar, que é uma angústia tremenda. Eu sinto uma dificuldade em ficar, viver sozinha, assim, esses tempos em que ele se encontra fora, porque é mesmo uma saudade tremenda que eu sinto. É uma coisa que eu não acostumo e creio que não acostumarei nunca com esse problema de excursão e de concentração. O futebol brasileiro, sendo um dos maiores do mundo, incentivado justamente pelos diversos diretores que nós temos, incentiva numa parte, mas noutra também não, que muitos desacreditam em certos dirigentes. Agora, quanto ao torcedor, não toma conhecimento de certos dirigentes, não. Ele vai mais pelo futebol. Ele frequenta suas praças de esportes sem tomar conhecimento de direção e tal. E tem aquele fanatismo. Muitas vezes até se diz doentinho. Toma! Puta, tá meu joelho machucado, Macedo. É. Isto é apenas um pouco do futebol brasileiro. Por trás da bela jogada está um problema humano escondido do público. A imprensa concorre para a criação dos mitos. Mitos que valem dinheiro. Na realidade, o jogador é um operário de vida curta. O jogador é uma mercadoria facilmente perecível. Seu valor é estabelecido pelos interesses dos clubes, dos seus dirigentes. O jogador ganha pouco, arrisca muito e é uma fonte de renda. Nas arquibancadas, a torcida sempre humilde sofre com as derrotas ou alegra-se com as vitórias. Como válvula de escape, o futebol compensa uma semana de excesso de trabalho, de pouco dinheiro e até de fome. Quem ganha com tudo isso?
minutos, nada! E como é que é? Santos campeão de Paulista de 64! Glória do futebol paulista! Glória do futebol brasileiro! Não há, nem pode haver melhor! Porque só tu, Santos! Só tu, cidade de Santos! Os paulistas têm nojo de não ser uma cidade que lhe é a nossa! Eles não têm praia para tomar banho! Só a nossa! Santos! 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 Eu que te acompanhei, Santos! Eu que vivo do teu lado, Santos! Você é o maior time do mundo! Você vai ganhar do Flamengo! Vai ganhar do campeão sul-americano! Você vai ganhar do campeão mundial!